Bom dia, bem-vindos ao nosso canal. Hoje, sábado, estamos à Caça ao Tordo, no concelho da Vila de Bispo, junto à Praia da Ingrina. Eu, este fim de semana, decidi fazer uma maratona de caça ao tordo. Hoje, sábado, na vila, amanhã, domingo, em Lagos. Vamos lá ver se eu, nestes 2 dias, consigo juntar passas para uma fritada. Aparenta não haver tordos, mas vamos lá esperar o correr do dia para ver o que é que vai dar. É lá, o pessoal está aí aos tiros, vamos lá ver se chega aqui algum pássaro. O pessoal vai fazendo os tiros, eu não. Estão aí para mim na tordes? Oi! Me dá tordes. Já toda a gente aqui fez tiros e eu ainda não fiz nada. Não. Eu estou numa porta que está no cimo do monte e esta porta costuma ser muito boa, costuma, quando temos um bocadinho de vento. Hoje não temos uma pinga de vento. Os tordos estão todos a passarem ao redor de mim para o vale e está toda a gente a disparar. Eu aqui no ponto alto, até agora, não fiz nenhum tiro. Não passou nada ainda à distância decente. Um tirinho assim largo. É um tirinho largo, senão não faço nenhum. Lá fiz um. E vem ele. Vamos lá buscar o nosso pássaro. Que caiu para aqui mais ou menos. Vamos lá ver onde é que ele está. Está aqui. Primeiro passarinho. Custou, mas foi. Já todos têm uns 4 ou 5 pendurados. Eu agora é que mato o primeiro. Vem um tordo, vamos lá ver se isto corre bem. Olha, foi-se embora. Chumbado, mas foi-se embora. É pá, esse pessoal atira e eu não, nem os vejo. Os tordos não se estão a fazer aqui ao cimo do monte, não. Porra, mas que porta péssima, mano. Meu, é dele ao primeiro, é dele ao primeiro. Falhei dois.
fogo e o pássaro está aqui. Gastei dois tiros e já estou. Bem bagado, hein? Bem bagado. Gastei dois tiros e já estou. Acertei-lhe ao primeiro. Convenci o gajo a ir embora. Claro. Bom, são 10h30. Estamos prestes a ir embora e já não falta muito para abalarmos, porque já muito raramente se ouve um tiro aqui. Ah, então quantos estão, Samuel? 26. 7. 3. É porra, 20! Vocês são os amigos de c****** da vez. Epa! Quantos mataste? Dois! Ora, bom dia! Cá estamos para o segundo dia da nossa maratona de caça ao tordo. O meu objetivo era nestes dois dias juntar 15 a 16 tordos. Epa! Seriam 8 ontem, 8 hoje. Foram grandes pretensões. Ontem só derrubei 2, só encontrei 2. Isso significa que tenho que matar os 14 tordos para chegar aos meus objetivos. Não me parece. Ainda não vi um tordo a cruzar o ar. Vamos lá ver como é que o dia vai correr. Pombinho trocais. Estão a ver lá? Estão a passar aí pombos trocais. Lá vai ele. E vem para mim. Vai assustado. Assustei o bicho. Agora vem aí dois pombos trocados. Não vão passar bem a mim. Muito alto. Estou com chumbo número 8. Lá vão eles. Vão batir. Aí está. Tiro já para os trocados, pode ser que eles voltem. E vem um. Vem dois. Outro pombo trocado. Estão pombos trocados a passar ali para a porta 23 à força toda. Vamos ver o pombo lá em cima. Passou para outra porta. Vai levar tiros de lá. E este passa-me por aqui, mas está longe de qualquer das formas. Olha, 5 tiros aos pombos. Bem bom. São só pombos trocados entre, olha. Olha, aquele vai mesmo bom para morrer. Ninguém nos fala. Olha, caiu. Este caiu. Engraçado, só vi um touro, já vi uns 7 ou 8 pombos. Oh, porra. Lá está outro pombo de socagem altíssimo. Toda a gente atirou. Vem aqui que não abisga, mas não passa a mim. Eu não vim preparado para isto, eu só tenho chumbo 8. Eu não estava à espera que entrassem pombos trocados. Lá vai outro pombinho da rocha. Ah, da rocha, o pombinho trocado. Ah, eu não vi. Eu estou a entrar pombos por todo o lado.
por cima de mim. Epá, isto é cheio de pombos. Vem aqui, vem boa. Molto como o caralho. Tiro hoje a esta altura é um bocadinho difícil, mas já nunca sabe. Mais 4 pombos trocados ali em cima, vou muito a bons. Vou matar ali pombos. Posso ser que eles venham até. Está cheio de pombos trocados, pá. E vêm eles para mim. É para mim ou é para lá? É para mim. É para mim. É para mim uma multa super alta. É pá, é uma entretenha, uma felicidade, um gato está a tirar aqui aos pombos altos, não serve de nada, mas... Ha! Um gado ao gatilho é uma brincadeira feliz. Pessoal, mais 2 pombos trocados. Aquela porta era mesmo boa para os pombos. 3 pombos trocados. Este vem bom. Este é que vem bom. Eu, se não mexer, mato este. Um pombo trocado. Quis ver se o gado não caía da asa. Este veio mesmo bom. O pombo de cais mergulhou aqui. Aonde? Agora. Onde? Ouviu em bater no chão à força toda. Aqui. Pessoal, pombinho de trocais, já vale para dar as tordes, não? Olha, e um tordozinho também, até que enfim passou um tordo. E eu agora consigo descobrir onde é que está o tordo. Fogo de caralho. Porra, ali entre aquelas árvores. Como é que eu chego lá? Este touro derrubado eu não consigo cobrar, porra. Que merda! Malta, outro pombo de trocais. Vem um sozinho, mas não vem passar a mim. Vai passar na outra porta. Ou vem a mim. Ou vem a mim. Vamos lá fazer aqui mal um tirinho a um pombo. Ah, caramba, pá! Estavas bom! Nove e dez minutos. Ninguém faz um tiro. Vi 5 ou 6 tordes o dia todo. Vi 30 pombos trocados. Outro tordo morto. Outro tordo morto ali no meio do mato. Como é que agora também chego lá? Olha lá aquele que o redondo, eu sei onde é que ele está. Fogo! Bom pessoal, vamos lá à procura dos tordos perdidos. Vou começar por este último. Ha! Chicaças! Furar isto! Epá, vejam lá o matagal que eu já passei. Fusca-se. E já vi o touro. O touro está além. Agora para chegar ali. Ah, caralho. E
O touro está aqui e foi muito bem chumbado. Vamos lá à procura do primeiro que eu bati, portanto o segundo touro perdido. Porra, pessoal, estava no meio deste matagal à procura do touro. Até quando eu ia desistir, vi aqui uma pena perdida. Para aqui andei à procura, está lá o touro. Ufa, consegui cobrar os dois touros perdidos. Ah, que bom. Opa, opa. Olha o touro. Ah, opa. Cá está ele. Uf. Ora, pessoal, são 10:10, vamos embora, levam pombos de caixa e dois tordos, não há tordos, fiz uns quantos tiros aos pombos altíssimos, a probabilidade de roubá-los era pequena, e nem tinha aqui os cartuchos que eu gosto para o pombo, de qualquer forma passou-me um pombinho bom, derrubei-o. Ah, tordos, vi 10 ou 12, vi mais pombos que tordos, 10 ou 12 atirei 4 tordos, acertei em 3, derrubei 2, contava até nem levar nenhum. Os dois que eu derrubei ficaram perdidos no mato, agora no fim fui dar a voltinha e encontrei os. Portanto, não há tordes. Para quem queria fazer uma média de 15 tordes nos dois dias, é pá, fiz 4 tordes em pombo de gás. Está muito mal. E 15 tordes em dois dias não era pedir muito. Este ano está muito, muito mal de tordes.